Seja assim um Treta News, então vamos direto pras notícias. O canal Ignorante apareceu ontem no Em Alta com uma thumbnail polêmica e recebeu críticas de alguns youtubers no Twitter. Hoje ele trocou a thumb e deu a seguinte resposta: nova thumbnail em homenagem aos idiotas que acharam que a imagem estava sem pixelado, sendo que era do próprio vídeo que está com pixelado. E também dedico essa thumb para o BRKS Edu, Xinga de Babaca Sem Ver o Vídeo, Selbit, Não Conheço, e Felipe Neto, Filho de Vó. E aos hipócritas, o meu mais sincero, vão se foder. Enquanto isso... Segundo reportagem no site UOL, a Clarice Falcão vai recorrer da decisão do YouTube de remover seu clipe que continha nudez. Ela disse para o UOL: não acho que o clipe seja genial, nem extremamente posicionado politicamente. O que ele trouxe à tona foi o quanto as pessoas têm muita raiva de peru e de pepeca. E também a notícia! O youtuber Inemafu postou um vídeo que está gerando um grande furdúncio. Aproximadamente um ano depois do vídeo em que o Aruan cortou a placa, o Inemafu fez parecido e queimou sua placa de 100 mil inscritos com um maçarico. A reação do público foi variada, mas o vídeo já está com muitos dislikes. A pergunta que fica é: será que isso vai gerar tanta polêmica quanto o antigo vídeo do Aruan? Ou as pessoas já se acostumaram a ver youtubers destruindo suas placas? E por falar no Aruan Félix, ele tweetou o seguinte: hoje é hashtag um ano de placa cortada. Um ano que o Brasil me maltratou, pisou, disse que eu estava errado. E eu não entendi o porquê de tanta raiva de mim. Nesse um ano de placa cortada, dava pra contar nos dedos da mão quem ficou do meu lado. E eu não liguei pra nenhum que me criticou. Então é isso, galera. Essas foram as notícias do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E até a próxima!